E aí, Mel, tudo certo, mano? Belezinha? Tem vídeo que eu nem quero fazer. Fala, galera, aqui é o Vilhena. E já era. É. Meu Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Só a negada, mano. Olha só, o Marcos Castro tá na minha equipe. Já bagunçou tudo, o João tá ali. Já bagunçou tudo. Olha, o Vilhena tá na outra time. What the fuck, mano? Ó, já taca a granada. Já taca a granada lá embaixo, mano. Taca. O que é isso, mano? O que é suposto ser isso? Ai! Meu Deus do céu! Morri. Por isso que foi que ele tá sentando? Olha o Mr. Caso matando ele mesmo. Cadê o Nakada? Ai, caralho, morri! Ó, galera, ó, o Nakada tá ali representando o último da nossa equipe viva. Quer dizer, só um é que sobrou? Só o. É muito difícil ganhar, a equipe tá com granada ganhar, não, tá? Não, e mesmo assim um morreu. Cala o me mandando beijinhos. Mano, joga as granadas aí, filho. Ganha pra nós. Se fodeu. Olha o gajo aqui, mano. Putz, que bosta, meu velho. Pronto, perdemos. Nem bosta. Gente, quando terminar as quatro rodadas, dá R2. Ô, caralho, eu tô no time errado, pô! Eu também. Toma no cu! Caralho! Tá, um beijo, gente, eu tô aqui de intruso. Ó, vai todo mundo pro canto, porque no canto eles não acertam. Eu sou o carro. Vou matar pra todo mundo aqui primeiro. Agora tem que matar toda a gente, meu. Mano, eu tô aqui em cima. Já foi. Os caras tão se matando, velho. Onde é que vocês estão indo? Eu também não percebi, meu. Eu tô tomando uns caras aqui em cima. Eu percebi. Eu tô tomando uns caras aqui em cima. Não, mentira, meu. O Vilhena matou, meu. Meu Deus, mano. Que absurdo. Cadê? Como é que tá a equipe aí, velho? Porra, a gente matou com a tá, tem três. O David Jones morreu já também. É, já. Olha, o Vilhena. O Leão se matou, velho. Ele cometeu suicídio. Yeah! O carro sempre ganha. É, não tem cara. Como, mano. Tu mataste-me a mim, filho da mãe. Ô, oh, aqui, mano. Sacando aqui. Sai fora. Você tá segurando granada, você é louco. Ai. Eu vou cair. Meu coração. Ok. Sai da granada. Granadinha. Meu Deus! Puta que pariu, mano. Acho que pariu, muitos carros estão a morrer. Sempre... Caralho. Nossa, velho. Há vários carros já explodir, meu. Ai. Ui. Nossa, passou muito rápido, mano. Isso é pouco. Não dá. Ai! Ah, morri, filha da mãe, meu. Sai daí, meu. Vai ser levado. Caralho, como assim, meu? Nossa. Meu Deus, já fui A granada demora uns 2 segundos pra explodir, tá ligado? Então... Não tem como cozinhar? What? Cozinhar a granada, você segura ela na mão e depois lança quando vai explodir. Tem também. Tem, só que pode explodir junto com a mão. Ô, louco, meu caramba. Deus do céu! What the fuck? Caramba, mano. Mano, explodiram com toda a gente, meu. Nossa, mano, tamo deitando, parça. Nossa, você é louco, cachorro. Putz, já perdeu. Fudeu, mano. Nossa, que pariu, tamo deitando, mano. Caralho, moleque. O Nicolas tem que ganhar, mano. Olha lá, ele tá sozinho? Não, tá o Nicolas e o Casulindo. Vai, Nicolas! Tá. Ai! Morreu, puto. Galera, eu tô falando, tem um tempo certo essa bosta. Entendeu a granada? Ganhamos, caralho! Como assim, mano? Caralho, moleque, deitei, mano. Ó, vamos ficar esperto. Aí os caras desceu, a gente tá. Agora! Vamos ver. Na rampa. Agora na rampa. Vai pro canto. Logo me empurraram. Ui! Não, me levei um totó, cara. Que droga, morri. Putz. No facho do caralho. Mano, mas a gente vai ganhar agora, hein, velho. Sai daí, cara. Você vai morrer, velho. Precisava de granadas. Não, vai cair. Precisava de granadas. Ah, filha da mãe. Mentira. Pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste vídeo de GTA V Online. Não se esqueçam de deixar o vosso like, favorito se gostaram muito e comentem o que é que vocês acharam, pessoal. O Vilhena, o Montalvão e o Mauro Nakada participaram na minha visão, portanto eu vou deixar os links deles na descrição para vocês darem uma olhada. Também houveram outros youtubers que participaram, que estavam nas outras equipas, como por exemplo o Gameplay RJ e os Piratas, o Coisa de Nerd, o Marca Gero, o Marcos Castro, o Rato Borrachudo, o Patife, muitos outros youtubers mesmo. Então, pessoal...
Foi muito louco, há um vídeo também na Control 2 que saiu a este exato momento, neste exato momento saiu na Control 2, eu vou deixar o canal na descrição, aliás, eu vou deixar o link do vídeo na descrição mesmo, para vocês darem uma olhada, que ficou muito, muito, muito fixe mesmo. Então é isto, like, favorito e comentem mais uma vez, então espero que vocês tenham gostado e até a próxima, fiquem bem!